Em instantes, como fica a economia com a mudança de governo e a reação do mercado financeiro um dia depois da decisão histórica da Câmara? Devote-se ao Brasil junto comigo. Apesar de todo o ceticismo, apesar de todo o pessimismo, acredite que um sacrifício é lindo. O natural da mocidade é crer, e muitos moços não creem. Nós temos que dar ao Brasil o que ele não tem, e que por isso até agora não viveu. Nós temos que dar uma alma ao Brasil, e para isso todo sacrifício é grandioso, é sublime. Os gênios nacionais não são de geração espontânea. Eles nascem porque um amontoado de sacrifícios humanos anteriores lhes preparou a altitude necessária de onde podem descortinar e revelar uma nação. É preciso continuar acreditando naquele Brasil que está dentro da gente. O Brasil somos nós, Bamerindos. O Brasil em primeiro lugar, sempre. A linha 93 já está na sua concessionária Chevrolet. Silvio Camargo, de Recife, pergunta: Ted, eu usei no meu banheiro conexões Tigre com tubos de esgoto mais baratos e deu problema. Da próxima vez, use conexões e tubos Tigre. Só assim você terá toda assistência e garantia do mais forte. É só ligar. E para quem ele reclama agora? Faz como a Joana, reclama do espelho. Tubos e conexões Tigre, o mais forte. Um ano de privatização da Uzi Minas. Vamos lá? E quem mais comemora são os seus trabalhadores. 77% deles aprovam a privatização. Agora, com novos investimentos e administração moderna, a Uzi Minas é a empresa mais competitiva. Não vai comer mais não. Não pode engordar. O Estado está um ano mais leve. Quem comemora é o trabalhador.